Ó, faz muito tempo que eu não gravava vídeo, então eu vou trazer aqui de novo pra vocês. Então, ó, gente, eu vou mostrar ele aqui. Tá vendo esse cabelo aqui? Eu fiz hoje. Então, gente, eu comprei. Enzo! Oxi, eu comprei. O que você tá olhando? Gente, meu primo tá... O que você tá me olhando? Já... Não! Você vai trabalhar. Aqui, ó. Eu fiz um pacote misterioso. Vocês não sabem. E eu esqueci qual bicho que era. Gente, então bora abrir. Esse não atrapalha a gente. Eu tô abrindo aqui. Que tem fita, né? Aqui, ó. A parte de trás e a parte da frente. Eu tenho que tirar a fita, né? Se não dá certo. Eu até esqueci o que eu fiz aqui. É no YouTube? Ah! Eita, gente, veio duas coisas. Ó, eu vou abrir esse daqui. Você quer... Gente, deixa o like e se inscreve no canal. Ó, eu vou abrir esse ou esse. Melhor abrir esse daqui. Depois eu posso abrir esse. Mas, gente, eu tô gravando vídeo, você nem é daqui também. Oi, gente, eu vou abrir esse aqui. Pode me dar, pode me dar. Quem vai abrir sou eu. Eu sou a dona do YouTube. Ai, por favor. Gente, você tá muito difícil. Sim, mas eu fiz, não foi você. Ah, mas... Peraí que eu vou pegar a tesoura, gente. Dá um negócio. Vou pegar isso daqui. Pra você não atrapalhar seu vídeo. Oi, gente, ela foi ali pegar um negócio. Então, você já vê essa cartinha. Veio 2 negócios. Tô chegando. Ela trouxe a tesoura pra cortar o pacotinho. É. Deixa bem, então. Mais um negócio. Vou abrir aqui em cima. Ah! Gente, ó. Deixa eu ver qual que é. Cadê? Aqui, ó. Tem outro negócio aqui pra ver qual que é. Eu vou cortar. Se inscreve no canal, hein? Rosa. Eita, gente, ó. Lê aqui. O que tá escrito? Rosa ou roxo? É rosa. Quem sabe ler, lê. Oi, Agora, gente, eu vou abrir. Essa menina não quer deixar eu abrir. Mas eu sou a dona aqui do meu canal, tá? Mas Agora, o que gente, tem? eu vou abrir isso daqui. Ó, gente, ela já mostrou pra vocês. Já, gente, eu já mostrei. Se inscreve Meu no pai, canal, por favor. Se inscreve no canal pra eu bater 100 inscritos. Sim. Pouco. 100 milhões. Ah, tá. Ela falou que Ó, queria gente. 100 milhões de inscritos. Não, eu falei que eu tava querendo 100. 100 milhões. 100. Ó, gente, o que veio? Uma mamadeira, um chocolate. Aqui uma comida e uma colher. Bora brincar com o negócio? Cadê Enzo? Não, cadê o rosa? Aqui, ó, gente. O rosinho aqui, ó. Eu vou lá pegar o meu, gente. Eu fiz pra Você ele. fez meu? Enzo, me dá meu urso. Peraí, gente, eu vou sair correndo. Enzo, me dá meu urso. Me dá meu urso. Socorro. Misericórdia, ele roubou meu urso. Tá bem, eu tava querendo te mostrar os dinossauros que eu fiz pra ele, mas ele não quer, né? Então eu vou pegar uma madeirinha.
o chocolate. O chocolate. Gente, ele é doido. Ó, gente, a gente dá a comidinha, né? Começa com dando comidinha. Esse daqui é um squish, né? Bora dar comidinha. Daqui a pouco vai acabar o vídeo, eu acho. Peraí que eu vou usar assim, né? Gente, depois eu vou pôr a fita de volta, tá? Helena, cadê o meu... Dinossauro? Aham. Ah, eu não sei. Ó, eu vou dar comidinha aqui, ó. Deve estar lá na sala. Pera aí, gente, pera aí. Um segundo. Aí voltei, gente. Ó, a comidinha. Bora comer mais. Pera aí, só um minuto, gente, que eu quero beber água. Voltei, gente. Voltei, né? Que eu tava bebendo água. Ó, bora, ó, a comidinha. Agora bora dar o chocolate pra ela. Cadê o chocolate? Aqui, ó. Que delícia. Agora bora dar mamadeira. Ela vai segurar, ó. Segurou, ó. Ó, gente, peraí, deixa eu pausar o vídeo. Voltei. Olha que ganhei de Natal, gente, tá biscoito. Se vocês não souberem, pesquisa o que é um biscoito, que é um brinquedo satisfatório. Pesquisa, tá? Ó, você tem que ter papel, fita, canetinha e algodão de travesseiro. Pra você conseguir fazer isso. Você tem que ter fita, você tem que ter essas fitas transparentes. E se você não souber desenhar, pode desenhar do seu jeito. Ou você pede pra mim fazer um vídeo pra eu fazer um... Não, mas não dá pra comentar. Então, gente, eu vou fazer outro dia. Eu vou ensinar vocês a desenharem. Tá bom? Curte o vídeo, se inscreve no meu canal para bater 100 inscritos. E tchau! Tchau!